Bom, agora eu continuo falando sobre chocolate, né? E tem uma pessoa aqui, Giovana, perguntando se chocolate, deixa eu pegar aqui, a Marcela Soares, disse que quando ela está naqueles dias, menstruada, com TPM, estressada, ela pergunta que ela se sente melhor, menos estressada. É mito ou verdade? Não, é verdade. É, com certeza, todas nós mulheres nos sentimos melhor. Você lembra que eu te falei do flavonoide, que ele libera os hormônios endorfina e a serotonina, uhum, justamente dá essa sensação de bem-estar. Então, quanto mais chocolate, é a hora do vício, né, que vicia justamente por causa do bem-estar. E Dalva estava comentando também... E tem um kit. Muito interessante. TPM, é isso, kit? Querida, ajoelhou, reza. Pode falar. Já saiu ou você não vai lançar? Ai, pois é, sou fofoqueira, né? Vou lançar. Você vai beneficiar tanta gente. A gente não, a gente espalha. Eu tava falando, sabe o que que é? Do buquê do chocolate bom, puro. Porque você vai num evento, por exemplo, que tenha chocolate bom, puro, chocolate, que é chocolate mesmo... Você sente o cheiro, o buquê do chocolate na rua, você passa... É diferente sentindo, mesmo. É impressionante, é forte, o buquê é gostoso. É um diferencial do bom chocolate. E aí, a mesa está lá dentro, você está sentindo lá fora. Olha, e pergunta o seguinte, a Rita de Cariacica, o chocolate pode ressecar o intestino? Olha, tudo depende de como que vai ser consumido. E a quantidade, né? Com certeza, sempre com moderação, né? Então, no meio do prazer. Né? Sempre tem esse não cuidado. Não é a ânsia, né, do consumo do chocolate. Prazer de estar degustando o chocolate, né? Bom, isso não fez com que você parasse de comer, mas hoje moderadamente. Com certeza. E se hoje sente bem? Me sinto bem. Sacia essa sua vontade? Ah, com certeza. É o chocolate, não tem jeito. Mesmo ele sendo diet hoje, que eu tive que fazer essa opção pelo diet... Hoje eu leio todos os rótulos de todos os produtos, porque muda, eu tô com restrição de açúcar mesmo, né? Então não posso consumir nenhum tipo de açúcar e muda a percepção, muda o paladar. E aí você começa a buscar outras coisas também que te, né, trazem um prazer. Mais, né, saudáveis, saudáveis também, né? Tipo a massa integral, né? Certeza, então tudo isso dá, também ajuda. Programação especial para Páscoa, lojas abertas todos os dias? Todos os dias, é bastante... Confusão nesse. Muitas novidades. Convido o pessoal para poder votar no Prêmio Arte Deco. É verdade, a votação vai até o dia 5 de abril. A gente está aí com, né, com o prêmio, sétima edição do Prêmio Arte Deco. Eu conto com a sua votação no Jornal Online Folha Vitória. Tem um link lá do programa também que você pode votar. Vote muito, que eu acho que você que tem essa responsabilidade de votar aí no seu preferido. E 10 anos de Arte Deco também a gente faz esse que ano, legal, né, Thaís? São muitas novidades, neném vindo aí. Ai, 2013 feliz com tudo. Estou muito feliz. Sucesso. Obrigada, tá? Dava, obrigada, tá? E parabéns pelo trabalho, pelo carinho com a Lê Chocolatier que tem. Que a Lê Chocolatier tem com a gente. Obrigada, tá? Giovana, obrigadão por ter vindo. Bom prazer estar aqui. Olha, obrigada pelo nosso bate-papo. Obrigada pela sua companhia. Uma ótima tarde e até amanhã.